primeira vez que começa em janeiro. A gente não deu férias para eles, eles gostaram muito, porque eles falaram que às vezes acaba ficando em casa, não tem muito o que fazer. Então, na segunda-feira, dia 9, a gente já deu abertura na yoga e hoje voltamos o forró da melhor idade. Em fevereiro, a gente retoma a hidroginástica. E é importante que essas atividades, é tudo voltada para essa melhoria deste grupo. Sim, a melhoria do nosso grupo da melhor idade. Só que a gente também já abriu as inscrições para que mais pessoas venham participar com a gente. Nosso município tem mais pessoas idosas e a gente quer trazer elas para o nosso grupo. Quanto mais, melhor. Então, a gente tem várias atividades, não é só o forró, que a gente possa trazer esse público para pertinho da gente e atender a nossa sociedade como a nossa legislação prevê, atender a assistência social de uma forma ampla. Esses específicos são para a terceira idade, mas ao longo do ano a gente tem outros projetos, outras atividades que vão ser desenvolvidas tanto com crianças, adolescentes e o público adulto também. Aqueles que estão nos assistindo agora, que têm o interesse em participar, como que funciona? Para participar dos eventos da melhor idade, tem que vir na secretaria no período da tarde, na semana que vem, que vai ser de segunda a quinta-feira, na sexta teremos feriado, e no período da tarde, e fazer inscrição. É só trazer o documento, RG, CPF, e fazer a inscrição e assinar. A gente já passa os dias certinho de cada atividade e a pessoa vem participar. Os idosos que participam, né, dessas atividades, eles têm que participar de todas ou não? Eles podem selecionar? Como que funciona? Não, pode selecionar. São três atividades hoje específicas para eles, que são os projetos que vão durar o ano todo. Então, ele vem e escolhe. Se quiser participar de todos, ok. Se não, pode escolher só um também, porque tem de manhã, tem de tardezinha aí para adentrar à noite. Então, fica a critério de cada um. E vale, só para a gente encerrar, vale lembrar que é qualidade de vida isso aí, se exercitar, né? Ah, é muita qualidade de vida, e eles dão um show aqui na gente, e a gente tenta acompanhar, até às vezes nem consegue, mas a gente dá um jeitinho.